Bem-vindo ao canal. A goiaba é uma fruta tropical deliciosa e nutritiva, conhecida por sua polpa suculenta e aroma doce. Além de ser uma opção saborosa para uma variedade de pratos e sobremesas, a goiaba oferece uma série de benefícios para a saúde que a torna uma adição valiosa a qualquer dieta equilibrada. Nutrientes essenciais. Uma das maiores vantagens da goiaba é sua densidade de nutrientes. Ela é uma excelente fonte de vitamina C. Fornecendo muito mais do que a quantidade de área recomendada em apenas uma porção. A vitamina C é essencial para a saúde do sistema imunológico, ajudando a combater infecções e manter a saúde das células. Além disso, a goiaba contém quantidades significativas de vitamina A, potássio, fibras e várias vitaminas do complexo B, como folato, niacina e tiamina. Rica em antioxidantes. Assim como a framboesa, a goiaba é rica em antioxidantes, que ajudam a neutralizar os danos causados pelos radicais livres no corpo. Esses antioxidantes, como a vitamina C, o licopeno e os flavonoides, têm sido associados à redução do risco de doenças crônicas, como doenças cardíacas, câncer e doenças neurodegenerativas. Promove a saúde digestiva. A goiaba é uma excelente fonte de fibras dietéticas, o que a torna benéfica para a saúde digestiva. As fibras ajudam a promover a regularidade intestinal, prevenindo a constipação e apoiando a saúde do trato gastrointestinal como um todo. Além disso, as fibras podem ajudar a controlar os níveis de açúcar no sangue e reduzir o risco de desenvolver diabetes tipo 2. Auxilia na perda de peso. Por ser rica em fibras e relativamente baixa em calorias, a goiaba pode ser uma aliada na perda de peso e na manutenção de um peso saudável. Ela proporciona saciedade sem adicionar uma quantidade significativa de calorias à sua dieta, o que pode ajudar a controlar o apetite e reduzir a ingestão calórica total. Benefícios para a saúde da pele: A vitamina C presente na goiaba desempenha um papel importante na saúde da pele. Ela ajuda na produção de colágeno, uma proteína essencial para manter a pele firme e saudável. Além disso, os antioxidantes encontrados na goiaba ajudam a proteger a pele dos danos causados pelos radicais livres, reduzindo o risco de envelhecimento precoce e melhorando a aparência geral da pele. Saúde Cardiovascular: O consumo regular de goiaba tem sido associado a uma série de benefícios para a saúde cardiovascular. Os antioxidantes e nutrientes presentes na fruta podem ajudar a reduzir a pressão arterial, controlar os níveis de colesterol e prevenir a formação de placas nas artérias, reduzindo assim o risco de doenças cardíacas e acidentes vasculares e cerebrais. Propriedades antimicrobianas: Além de seus benefícios nutricionais, a goiaba também possui propriedades antimicrobianas. Estudos mostraram que extratos de goiaba podem inibir o crescimento de bactérias e fungos, o que pode ajudar a prevenir infecções e promover a saúde bucal. Em suma, a goiaba é uma fruta altamente nutritiva e versátil, repleta de benefícios para a saúde. Seja consumida fresca, em sucos, geleias ou como ingrediente em pratos salgados, incorporar a goiaba em sua dieta regularmente pode ajudar a melhorar sua saúde geral e bem-estar. Se inscreva no canal para receber os próximos vídeos.